E aí, galera, São João aqui, ó. Dentro do shopping aí, tudo isso, vocês sabem aqui, ó. Os balão, as barraquinhas. Aqui é dentro do shopping Jardim, viu, galera? Muita gente é do São João, né? Festa junina, aí é. Muita gente é do shopping. Nós vamos dar uma passeada aqui. Um cachorro no shopping. Ah, minha... Até o cachorrinho no shopping, aí. Aqui tem área de comida. Por aqui, né? Aí tem a saída aqui, ó. Vamos mostrar ali o negócio bem bonito que tem ali, galera. Tudo que é bonito tem que se mostrar, né? Oi. E ali é mesmo. O que eu tava pensando no pensamento daquela do lado. O próprio jardim, galera. Deixinho lá, galera, tá tampado agora. Lá no cantinho, lá longe, aí lá. É, com a sede não. Aí os peixinhos dentro do tanquezinho, né? Quem tá lá? O jovem nasce. A porta da cinta. Pronto. Tá focalizado. Que é bonito aí. Aqui tem a loja da Senhora.